Enfrentem-me! Not till now. Samurai Gost!
estúpido. Vai se resolver em breve. Finalmente sinto as mãos outra vez. Obrigado. É preciso ter cuidado. Por favor, uma prova da minha gratidão. É o meu caso. Vamos, caseiro. Algo me trouxe aqui. Agora do que é que preciso? Parece que precisas de ajuda. O que estás a fazer? Os mongóis incendiaram uma casa. Ou construo uma nova ou durmo nas ervas. Ninguém te pode ajudar? Tens família? Não tenho ninguém. Perdi os meus pais há uns 15 anos. Sempre tive de depender só de mim. E agora tenho de o fazer sem nada em meu nome. Ah, não olhe assim para mim. Toda a gente tem uma história. A minha é eu achar que não tenho madeira suficiente. Talvez te possa ajudar com isso. Tenha certeza? Tudo bem, eu aceito. Estou a construir uma casa. Esperemos que os mongóis não incendeiem esta também. Talvez te possa ajudar com isso também. Mal posso esperar para ver o teu trabalho. Ah, não a vou construir aqui. Ainda ando a recolher materiais. Mas obrigado.